Céu, cê é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, pessoal.
É isso aí, pessoal. Eu vou estar posicionando aqui agora o pedestal, tá? Deixa eu estar. Eu vou estar posicionando, colocando as lanternas aqui, ó. Certo? Eu vou estar pondo nessa posição aqui, ó. Correto? Aliás, eu vou estar pondo aqui em cima, ó, que fica melhor. Aí, ó. Clareia legal pra vocês, tá vendo? Certo? E uma outra aqui, ó. E uma outra aqui direcionada a minha aqui, ó. Certo? Aí, ó. Tá, eu vou estar pondo no pedestral aqui, tem bastante coisa aqui do lado de cá, certo? Eu vou estar posicionando o pedestral e colocando a câmera em cima dele, correto? Assim que eu colocar a câmera aqui, tá? Vai ser mais fácil pra mim, porque aqui tá cheio de coisa aqui do lado de cá, ó. Correto? Eu vou estar posicionando pra continuar aqui a filmagem pra vocês. Beleza? E aí, pessoal, beleza? É isso aí, pessoal. Mais uma madrugada com vocês, certo? Dessa vez estou aqui no quartinho aqui onde tem os resgates, correto? Onde eu faço os resgates e trago as coisas pra cá, certo? Bom, pessoal, aqui não poderia ser menos que o melhor da besta, correto? Aqui é pancada. Muitas pessoas perguntam se acontece as coisas, tá? Tô me ajeitando aqui no banco. Acontece sim. É, muitas vezes eu chego, tá as coisas caídas aqui, tá? Eu tive que arrumar. Tinha derrubado os negócios, aquela parte da foice estava caída aqui, ó, certo? Então as manifestações acontecem aqui, tá? Eu não pego as coisas aqui porque fica fechada, como vocês viram, tá? Eu faço uma oração ali quando eu saio, certo? Eu faço uma comunicação e vedo o local, correto? Tá? Pessoal, outra coisa que eu queria dizer, bom, obrigado a todos por curtirem Memória Sobrenatural, obrigado por estarem seguindo o canal, obrigado mesmo de coração a todos vocês, tá? A todos vocês por esse carinho, por essa atenção e por esse reconhecimento aqui, beleza? Tá? Pessoal, eu queria dizer pra vocês aqui o seguinte, que muita gente fala, igual eu fiz um vídeo aí da Olaria, tá? E teve aquele problema das cobras lá, realmente é muito perigoso. Muita gente fala, Ulisses, cara, você tem que usar uma caneleira, trocar a roupa, não sei o quê. Essa roupa que eu visto, pessoal, tirando essa parte dessa camiseta, tá? Tem um significado e tem um sentido. Esse, sobretudo, tem um sentido. Esse colete, essa bala, esse colete de bala que tem um sentido. O machado, principalmente, tá? Até o meu coturno que eu uso tem um sentido. Tem uma história, uma coisa que veio até a mim e que eu passei e que eu uso, tá? Esse facão, ele veio durante uma gravação que eu fiz numa estrada que eu passei e acabei comprando, tá? Foi diferente dos outros. Essa camisa, ela foi feita agora há pouco tempo, mas as outras coisas fazem sentido nas coisas onde eu junto e faz parte de uma chave onde eu consigo as manifestações para vocês, tá? Onde eu tenho força sobre muita coisa, certo? Então, pessoal, estou trazendo mais uma vez aqui vocês, pela terceira vez aqui nesse quartinho, tá? Estou mostrando para vocês, tem coisas novas que eu resgatei e coloquei aqui, como essa calça, como tem um anel ali, tem algumas coisas aí que eu já resgatei, estou trazendo para cá, vou estar fazendo uma modificação aqui também, tá? É, existe uma câmera ali fora que está focando, eu vou estar modificando essa parte aqui onde está a câmera aí, vou melhorar e ampliar aqui, porque eu acredito que vão vir muito mais coisas para vocês, correto? E falando a respeito de mudar o meu visual, eu não posso devido a isso que eu expliquei para vocês, né? Em relação à cobra, isso aí eu vou correr risco mesmo. Aliás, eu uso aqui, pra quem nunca viu, tá? Eu não sei se tá pegando aí, certo? Isso aqui é uma pedra que também tem um significado muito forte, certo? Ela tem uma cabeça
desenhada nela por natural. Não foi feito, tá? E é de uma cobra. Aliás, essa cobra eu tenho até a foto que eu vou estar mostrando pra vocês aí, beleza? Então, existe uma proteção muito forte também. Beleza, pessoal? Eu vou estar pegando a câmera aí, dando continuação no vídeo aqui, certo? Mostrando mais um pouco do quartinho pra vocês e fazendo uma invocação aqui pra ver o que eu consigo. Beleza? É isso aí, pessoal. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Cara, existe muitas coisas aqui muito fortes, pessoal. Vocês não têm noção, certo? Das coisas que já aconteceram, certo? Eu queria falar muito dessa estátua aqui, onde eu vou estar fazendo um forte contato. Espero conseguir pra vocês, certo? Porque eu já consegui aqui, tá? Eu deveria ter filmado uma vez. Eu já entrei muitas vezes aqui nesse quartinho, já passei muitas vezes aqui, pessoal, certo? Então o que acontece? Essa estátua eu vou estar fazendo uma... Vou buscar uma coisa pra vocês, tá? Que eu espero conseguir, certo? Eu peço nesse momento que é que esteja aqui. Pessoal, mas as coisas mentalmente que vem pra mim, espero que a câmera pegue alguma coisa aqui, tá? Opa, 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 minha nossa, cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal, vocês têm noção, cara? Minha nossa, velho. Eu vou estar afastando aqui o banco aqui, ó, certo? Pra mim mostrar aqui pra vocês. Correto? Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção do que acabou de acontecer aqui, ó? Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 opa. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste. Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui, certo? Nessa estátua. Peço que fosse... Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha só. Olha esse olho esquerdo. Olha o olho esquerdo da estátua, cara, como é que tá saindo. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Dá uma olhada, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, pessoal, como é que eu tô. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada no olho esquerdo dessa estátua, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Cara do céu, meu estômago tá doendo pra caramba, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara, eu tô impressionado com isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso.
do céu, cê é louco, velho. Opa, opa, cara do céu, até as lanternas sugou energia, cara. Minha nossa, mano, que barulho foi esse, cara? Ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, velho? Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso, pessoal. Cara, que barulho foi esse, mano? Escuta, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Cara, um negócio tombou aqui em cima, cara. É isso aí, pessoal. Vou finalizar aqui. Quando começa a ficar muito assim, cara, não dá não, certo? É isso aí. Um forte abraço a todos. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.